Olá, minhas vizinhas, tudo bom? No vídeo de hoje não é sobre jogos, tá? É sobre uma coisa que eu fiz no WhatsApp e eu vou mostrar pra vocês, então vamos lá. Bom, gente, eu vou fazer uma trollagem com minha melhor amiga e é isso, vamos lá. A conversa começou assim, ela falou: Oi, me dá boa sorte. Aí eu falei: Oi, fale mais. Aí eu: Não tem nada pra falar? O que é? Aí eu não entendi. Aí eu coloquei uma foto minha, tá? Meu Deus, desculpa aí, gente. Isso é a mãe dela. Ai, gente, tira isso aqui, entendeu? Porque eu sou muito feia. Aí eu coloquei: Eu sou muito linda, meu Deus. Ai, meu Deus, sou muito... Aí eu coloquei uma foto do meu irmão. Ela: Agora pronto, pelo amor de Deus, estou indo pra Natal. Risos. Aí eu coloquei: risos, risos. Vou dançar. Aí eu coloquei: ok, numa competição. É sério, idiota. Aí eu falei: legal. Ela: af. Aí eu coloquei: af, digo eu. O que foi? Você tá muito chata, que é isso? Claro que não. O que aconteceu? Nada. Ah tá, sei. Tá com raiva de mim, né? Aí eu coloquei: não, tá bom. Ela mandou uma foto, falando bem cagada. Aí eu: legal. Ela. Aí no que eu falei legal, ela colocou af. Aí depois colocou tchau. Aí começou a trollagem. Eu peguei de uma citação e vou colocar ela aí na descrição do vídeo pra vocês verem. Bom, começou assim: e já fui a melhor amiga do mundo. Já foi daquelas que senta e ouve todos os problemas dos outros. Tento ajudar, choro se preciso for. Mesmo que estando em situações terríveis, eu pensava primeiro nos outros. E se sobrasse um tempo, eu veria o que faria com os meus problemas. Aí ela colocou: Emily, você acha que do jeito que eu tô agora, você acha realmente que eu me importava primeiro comigo? É óbvio que não, caramba. Você nunca vê isso, não? Boy, você tá mudando muito pra pior. Você é uma ótima amiga. E ainda assim, chegou o dia que eu realmente precisei. Aí depois ela tava acreditando, né? Aí eu tava com medo de perder minha amizade com ela, porque, tipo, ela é muito minha amiga. Aí eu coloquei: trolei. Aí ela colocou: idiota, te odeio. Aí eu coloquei: trolei de novo. Ela: eu te odeio. Aí eu mandei esse áudio. Eu tô rindo muito. Eu tô rindo mesmo, tá? Desculpa. Eu tô, tipo, eu não tô chata. Eu só tava tentando fazer essa trollagem. Eu pensei que você não ia acreditar. Porque você é chatinha, sabe? E você sabe de tudo. Então eu pensei que você não ia acreditar. Aí foi difícil. Gente, eu errei. Não tô falando, entendeu? Te amo. Eu iria colocar... Eu pensava que você iria acreditar, mas... Não, eu pensei que você não iria acreditar. Aí eu falei certo. Não tem como vir, tô dentro do carro. Aí foi assim, eu termino a minha conversa. Eu vou escrever. Bom, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E é isso, um beijão. E vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, apertando no sininho, caso as notificações, pra você não perder nenhum vídeo. E é isso. Beijão. Tchau.